Nesse vídeo eu vou te explicar uma técnica que é pouquíssimo conhecida mesmo, para você se livrar de crenças limitantes sobre dinheiro. Isso que eu vou te explicar, na verdade, serve para você tirar da sua mente qualquer tipo de crença, tá? Mas aqui a gente, como o foco aqui, né, o que eu mais falo com você são crenças sobre dinheiro, eu vou te explicar como aplicar exatamente nesse sentido, tá certo? E por que que eu vou conversar sobre isso com você? Essa semana, nessa próxima quinta-feira, eu vou fazer uma reunião secreta no Zoom, reunião secreta, ou seja, não vai ser uma live aqui no YouTube, onde eu vou falar quais são os quatro passos, tá? São quatro etapas para você conseguir realmente construir uma mente próspera para que você tenha resultados de prosperidade na sua vida. Você certamente já sabe, né, se você me acompanha aqui há algum tempo, que o resultado financeiro que você talvez ainda não tenha é pela mentalidade que você ainda não tem. Então, aqui abaixo tem um link para você participar, se registrar gratuitamente, tá certo? Mas detalhe, como é uma reunião fechada no Zoom, as vagas são realmente limitadas, tá? Às vezes você ouve por isso aí, mas não, são realmente limitadas porque a gente contrata, né, um número X de pessoas que podem participar nessa reunião secreta. Tem um link aqui abaixo. Bom, então, antes de eu te explicar qual é efetivamente essa técnica, eu conversei esses dias, né, durante a semana passada toda aí com clientes, né, que participaram, estão participando aí de uma sessão, de uma mentoria comigo, individual. E todos eles, praticamente todos eles, né, relataram o seguinte: olha, Fabrício, quando eu era criança, eu ouvi tal, tal, tal coisa. Aí alguns, por exemplo, quando eu era criança, eu ouvi que ganhar dinheiro era muito difícil. Quando eu era criança, eu ouvi que o mal no mundo é por causa do dinheiro. Eu ouvi que quem é rico é rico, é o diabo que ajuda a pessoa a enriquecer. Eu sempre ouvi que eu não era merecedor. Eu sempre, enfim. E o que que acontece, né? Se não é feito um trabalho em cima dessas crenças, você vai ter essa crença até hoje. Então, conversei, né, na semana passada com pessoas de várias idades, de pessoas de, sei lá, na média de 30 anos, com pessoas de 60, 65 anos. Então, assim, coisas que você ouviu lá na infância podem, né, estar, se não for feito um trabalho em cima disso, prejudicando a sua vida financeira até hoje. Então, o que que é importante primeiro, né? E é uma das coisas que a gente está fazendo nessa mentoria, é ajudar exatamente você a identificar esses pensamentos, identificar essas crenças, ou seja, o que que está me travando, né? Poxa, se eu tenho tudo para prosperar, sou inteligente, eu faço acontecer, eu estudei, eu sou uma pessoa ativa, eu faço isso, mas as coisas não acontecem. Tem alguma coisa aí, mas qual coisa é essa? Qual pensamento é esse? Qual crença limitante está lá na sua cabeça que está te trabalhando nesse sentido? Essa é a primeira coisa, tá? Essa é a primeira coisa para você entender. Agora, vamos imaginar que você já saiba. Pô, eu já sei que o que me atrapalha é tal e tal coisa. É essa crença. Aí vai entrar exatamente essa técnica que eu vou te explicar aqui. Então vamos lá, para te explicar, vamos entender como que a nossa mente funciona de associação com algumas coisas, tá? A nossa mente, ela já tem algumas coisas que já é associada a ela, que você não precisa meio que programar a mente para isso, já é meio que um padrão, né? Então, vou dar um exemplo, né? Se você vê, por exemplo, uma pessoa dirigindo uma BMW, uma Mercedes, naturalmente na sua cabeça associa aquilo com essa pessoa tem dinheiro, né? O oposto também é verdadeiro. Se você vê uma pessoa mal vestida, e às vezes a gente até viu aí coisas aí no YouTube, né, de pessoas, ah, lição por isso, mas infelizmente é uma verdade. Quando você vê uma pessoa relativamente mal vestida, na sua cabeça fala, pô, essa pessoa não tem dinheiro. E isso se aplica para tudo. Existem cores, né, que significam alguma coisa, né? Então, quando você vai falar, por exemplo, de um restaurante de comida saudável, normalmente eles vão usar um verde ali, né? Seguindo essa linha de restaurante, por exemplo, você nunca vai ver um restaurante que tem no, no na logo dele lá um rato, por exemplo. Faz sentido isso? Às vezes alguns têm um porco, outros têm uma galinha. Faz sentido ter um rato? Não faz sentido, porque na nossa cabeça o rato está associado a algo sujo, que não faz sentido com o restaurante. Então,
É para você entender que a nossa mente ela já associa algumas coisas com, né, com algo específico. Então, nessa técnica que eu vou te explicar, é utilizado o fogo. O fogo. Na nossa mente, o fogo está associado à destruição, né? Então, quando você fala assim, pô, um carro pegou fogo, uma casa pegou fogo, o que você imagina? Aquilo ficou completamente destruído, certo? Então, é exatamente esse princípio que a gente utiliza nessa técnica. Basicamente, vou te falar exatamente como que é feito aqui, né, com os clientes e tal. Então, primeiro é identificado quais são essas crenças. Então, vamos imaginar que tem 10 crenças lá, né? Ó, para ser o mais específico possível, vou pegar um exemplo prático aqui, ó. Olha, às vezes me pergunto se realmente mereço prosperar, se eu realmente preciso de tanto. Essa era uma crença de uma cliente, tá certo? E tem várias outras. Então, o que é feito? Primeira coisa, você escreve essa crença. Você fala, ó, você assume, eu penso assim. Eu penso assim. Escreve a crença. Depois disso, a minha sugestão é que façam um escrito, uma outra frase, tá? E a frase que a gente utiliza aqui é exatamente essa, olha. Estes são os meus pensamentos antigos que bloquearam minha prosperidade até o momento. Agora, decreto que assim que este papel for queimado, todos esses pensamentos sejam retirados imediatamente da minha mente subconsciente. Então, é escrito mesmo, olha, eu penso assim, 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 assim. Depois é escrita essa frase, falando, olha, quando for queimado, essas são crenças antigas. Tá certo? E depois o que que você faz? Você de fato queima esse papel. Essa é uma etapa que, assim, olha, o que que isso faz, né? Eu sempre digo, quer dizer que isso vai, somente esse ato, vai eliminar por completo essas crenças? Possivelmente não, tá? Só que ele vai fazer o enfraquecimento, vai bambear a crença. Vai bambear e aí você vai entrar com outras técnicas para criar uma crença nova. Tá certo? Mas isso aqui é muito, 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 muito eficiente. De novo, por quê? Porque a nossa mente já associa fogo com destruição. Quando você vê os pensamentos que você tem ali pegando fogo, aquilo já coloca na sua mente. Opa, isso já não faz mais sentido. Tá certo? Se você quer entender todo o processo, como eu disse, isso é uma parte do processo, né? Se você quer entender quais são essas outras três etapas, uma é exatamente essa que eu te expliquei. Se você quer entender quais são as outras três, participe dessa reunião secreta no Zoom. É gratuita, mas repito, tá? Primeiro, não vai ter replay, você vai precisar estar ao vivo, tá? É para um número realmente limitado de pessoas, porque o Zoom, diferente aqui do YouTube, não é qualquer pessoa que vai entrar, então. Entre se realmente você está comprometido a participar dessa reunião, tá certo? Tem o um link aqui na descrição. Fez sentido essa conversa? Espero que tenha feito sentido aí para você. Deixa um comentário aqui se fez sentido. Dá também um like no vídeo. É isso, um forte abraço e a gente se vê em um próximo vídeo.